As últimas proezas de banditismo de Virgolino Lampião. Matéria publicada no dia 2 de outubro de 1930 pelo jornal carioca A Batalha. No dia 2 de outubro de 1930, o jornal carioca A Batalha publicava a seguinte notícia: As últimas proezas de banditismo de Virgolino Lampião. As tropelias desse bandoleiro nos sertões baianos. Lampião presentemente tem feito seu quartel-general nos longínquos sertões da Bahia, notadamente nas circunvizinhanças de Bonfim. A permanência do bando sinistro nesses lugares é explicada pelo fato de não haver meios de comunicações rápidas com os grandes centros para a remessa imediata de forças para um combate ao banditismo. O assalto ao povoado de Queimadas. Quando estiver em Bonfim, os bandidos atacaram a vila de Queiroz, que fica perto daquela localidade. O que Lampião cometeu ali, não se pode imaginar. Ficou senhor absoluto do lugar. Percorreu as ruas com a sua gente, implantando o regime do terror. Intimou que ninguém saísse. Obrigou as autoridades a prestar-lhe homenagens excepcionais. Convidou o delegado de polícia a vir à sua presença. Em tom ríspido, exigiu-lhe dinheiro. Como não tivesse, obrigou a sair de porta em porta com uma lista, a fim de conseguir uma subscrição para os bandidos. E a autoridade policial foi forçada a levar efeito a humilhação. Deu ordem aos bandoleiros para cobrar imposto, e com esse imposto a população foi despojada de cerca de 40 contos de réis, inclusive joias e outros objetos de valor. Sangrou 7 soldados. A invasão de Queimadas pelos bandidos foi acontecimento monstruoso. Lampião prendeu 7 soldados da polícia baiana e os sangrou fria e barbaramente. Mas sangrou os infelizes, dirigindo-lhe insultos. O sargento comandante do destacamento na ocasião da invasão achava-se no posto policial, em pijama, a descansar. O bandido o prendeu. Depois preparou-se para sangrá-lo. Nisso chegou a esposa do militar e pediu para poupar a vida do infeliz. Lampião respondeu que seria satisfeita no pedido se ela lhe desse dinheiro. E a mulher entregou aos bandidos as poucas joias e os poucos objetos de valor que possuía para poder salvar a vida do sargento. Lampião deu um baile no cinema. O bando de acelerados chegou a Queimadas à noite. O cinema cheio de gente estava funcionando. Intimou a que ninguém de lá saísse. Mandou um convite a todas as famílias, dizendo que comparecesse ao cinema, porque o capitão Virgolino Ferreira da Silva, vulgo Lampião, desejava oferecer um grande baile ao povo de Queimadas. Houve, como é natural, recusas, mas o bandido intimou as mulheres que comparecessem à festa. E o salão do cinema ficou cheio de assistentes. Lampião mandou buscar uma sanfona e tocou este instrumento, coisa que o faz com habilidade. E todos tiveram que dançar. Do contrário, nesse baile, tomaram parte as autoridades locais. Um recado interessante. O mais interessante disso tudo foi o recado que o chefe dos bandoleiros mandou ao capitão comandante da Força Policial de Bonfim. O despacho era concebido nos seguintes termos: Capitão Macaco, estou em Queimadas. Pegue a sua merda, ponha nela uma cela, calce as esporas, monte nela e venha prender-me. Do seu superior, Capitão Virgolino Ferreira da Silva, vulgo Lampião. Geralmente, os recados que o bandido manda é nesse diapasão, terminando sempre com a expressão do seu superior,
Quando deixou Queimadas, obrigou um rapaz a acompanhá-lo como guia, e o moço teve que exercer forçadamente esse mister durante vários dias. O massacre de um casal com três filhos. Nos lugares por onde passa, Lampião comete as maiores atrocidades. Em um desses, matou um homem e a mulher e ainda massacrou três filhos do casal. O infeliz caíra há muito tempo nos ódios do bandido. Daí, a sua vingança atroz e sinistra. Matéria publicada no dia 2 de outubro de 1930 pelo jornal carioca A Batalha.